condição de dar meu melhor pra você. Se alguém me apoiar, eu posso superar o meu país, defender. O futuro é agora pro meu caminhar, prosperar. DNA do Brasil. Quem não planta, não colhe. Quem não ajuda, não vê. Eu tô fazendo a minha parte, compondo, escrevendo, fazendo a melodia. E você, tá fazendo o quê? Cadê você pra ajudar? Se sensibilize, colabore, participe.